Tô se mexendo. Ele desceu pra baixo. Já parou? Ele desceu, ele mexeu pra baixo. Olha lá, tá descendo, tá vendo? Ele desceu, olha lá, de novo. Ó, tá descendo, olha lá, só tá descendo, ó. Olha lá. Olha lá, de novo, desceu, tu viu? Não perdi nada. Mas olha pra ele. Tá, ele abaixou. Não era tu que tá abaixando a mão? Não, eu tô vendo ele lá. Olha que forte ficou, tu viu? Aham. Ó. Ele fica fraco depois de uma piscadora, né? Ele fica bem forte. Ele fica bem... se mexendo, né? Eu também tô piscando forte, tá vendo? Mas também, né? Olha lá, olha lá. Sim. Parece que vai explodir, né? Olha. Tem duas, a do lado também tá ficando forte. Telescópio. Pega o telescópio, ó. Quero ver aqui de perto. Pra ver o que que é certo. Deixa eu dar pausa aqui.